Fala galera, beleza? Então, esse vídeo aí vou mostrar esse medidor aqui de watts e consumo, tá? Muito bom aí para você calcular quanto que você está gastando com cada aparelho aí na sua casa, qual é o vilão da sua casa, quanto que sai a hora de uso em cada aparelho. Muito bom. Então aqui é o seguinte, primeira coisa que eu vou fazer aqui é pegar minha conta de luz. Nesse mês, com esse absurdo que está aí, a conta de luz, diz eles que é devido a essa crise energética, né? Mas vamos lá, paguei, eu acho, para mim, caríssimo. Eu sozinho em casa, praticamente, caro. Então aqui é o seguinte, temos aqui, ó, o valor total na sua conta. Você vai pegar o valor total que você paga e vai fazer o quê? Dividir por esse valor aqui, o que foi o consumo. Tá? O valor que você pagou e o valor de consumo. Então vamos lá, ali deu 144,47 dividido por 105 watts. Então deu, ó, 1,375. Arredondando, vou arredondar o 9 para cá, vai ficar 6. Então vou pegar só aqui. De 6 aqui, vou arredondar. Então, 1,38. Aí eu venho para cá, né? Liguei aqui. Esse aparelhinho, você recarrega ele, você coloca ele na tomada, então, para ele poder ficar com o visor aqui sem estar ligado na tomada, tá? Então, coisa rápida, lá desligo sozinho e tal. E venho aqui e vou colocar o custo. Então, olha que legal. Ele ficou ali piscando. Eu venho aqui. E vou colocar no custo aqui, deu 1,38, né? Então vamos colocar aqui, ó. Vou mudar aqui a função, vem para cá e vou no up para cima, 1. Vou mudar agora para cá, 38. Opa, para baixo e venho para cá, 38. Coloquei aí 1,38, aperto cost de novo e pronto, ele gravou aí, ó, 1,38, olha lá, cost, ou seja, aqui o custo tá, ó, quilowatt hora, R$ 1,38 por quilowatt hora. Aqui tá o tempo que ele tá ligado. Aí aqui ele tem as funções, ó, você aperta a primeira vez, ele mostra quanto quilowatts está gastando, tudo zerado, ó, que eu resetei ele, tem um reset aqui, você com palito de dente você pode resetá-lo. E aqui você vem aqui, olha lá, voltagem, ele mostra a voltagem, ele mostra os amperes, ele mostra aqui o watts, o low aqui, que é o mais baixo, né? Quanto que entrou a corrente mais baixa aqui, quantos watts que foi. Ele mostra a corrente mais alta, quantos watts foi. E aqui é o custo, tá? Então, por exemplo, o que que eu faço? Agora, olha só, o computador ele está aqui ligado. O que que eu vou fazer? Olha só, ele tá ligado, então no break aqui, ele começa a apitar. Tá. Aí eu liguei com o aparelho, ó. Olha aí. Então tá ali aparecendo, tá dando um pouquinho de reflexo, mas eu acredito que dê para ver, ó. Tudo zerado. Então quando eu ligar aqui, ó, olha lá, tá apitando porque ele tá no break. Vou ligar aqui. O computador tá ligado. Alguns periféricos lá. Ó, aí ele já indicou, ó. Viu que subiu? Ó, 79 watts. Olha lá, ali tá contando os segundos, quantos segundos tá ligado. Então agora aqui eu venho aqui e mudo a função. Aí o que que eu vejo? Ó, quilowatts hora por enquanto tá zerado, porque não deu nem uma hora, né? Que ele tá ligado. Aqui, ó, o que que aparece? A voltagem, 127 volts. Tá? Olha lá. É, 60 hertz ali, ó. Agora eu venho para cá, aperto de novo e tá dando amperagem, ó. Tá? Amperagem. Agora eu venho para cá, aperto mais uma vez, ó lá, o mais baixo ele tava zerado, né, quando ele foi ligado, ó, low. E aqui vamos ver o mais alto de quanto que entrou. 79 foi o que mais puxou ali. 79 watts. Agora aqui, ó, nós temos o custo, né? Ele está 1,38 e mostrando ali, ó, tá 1 minuto e alguns segundos já ligado.
Aí o que que acontece? Apertei mais uma vez, olha, ele aparece quantos watts. O que que vai acontecer? Quando, à medida que você for usando, você vai deixando aqui, você vai ter o tempo, você vai ver quanto tempo. Se ele fechar em dias, ele vai, começa zero, mas ele marca que já tem um dia, contabilizando, tá? Olha ali, ó, ele mostrando, ó, 0,002 kW. Entendeu? E aí, à medida que você for mudando aqui, você vai ter um controle de quanto que você está gastando com esse aparelho. Aqui, ó. Por enquanto aqui não aparece nada. Ele está 1,38, na verdade, aparece e aparece. Porque ele está 1,38, porque esse é o mínimo, né? Então, assim, quando ele, por exemplo, der 2 kW, aí ele já vai marcar lá, vai dobrar esse valor aqui. Então você consegue saber o quanto que você está gastando com esse aparelho. Entendeu? Então eu vou deixá-lo ele aqui rodando um tempo e depois eu vou saber, eu vou fazer um vídeo para ter uma ideia aí daqui uma hora mais ou menos quanto que foi que contabilizou aqui essa máquina ligada. É interessante também você ver que, olha só, ele está consumindo isso aqui, 77 e tal. Eu vou ali, eu vou ligar as caixas de som para ver aqui, vocês vão ver que vai aumentar. Olha só. Eu vou ligar aqui as caixas. Olha lá como que já consumiu um pouquinho mais, tá vendo? 79, ó, aí ele já pulou para 82 e fica ali variando. Olha lá, ó. Tá vendo? Se eu desligar a caixa, desligar as caixas de som, tá? Olha lá, aí ele vai voltar a diminuir um pouquinho aqui. Ó, 79, 78, já não tá chegando aos 80, né? Ó, ele vai diminuindo devagar. Ó, chegou, mas ele vai mostrando que houve uma diminuição. Entendeu? Quanto mais periférico você deixar ligado ali, de vez em quando dá uma variada. Vamos ver aqui, ó. E aqui é o seguinte, é porque depende do que está processando no computador, vai aumentando, né? Olha lá. Aqui agora eu vou colocar. Deixa eu ver aqui. Vou deixar. Consumo baixo. Aqui é no valor, já tem 4 minutos, tá? Vamos ver quanto que já consumiu em 4 minutos. Quilowatt-hora consumiu isso aqui, olha lá. Em 4 minutos consumiu 0,005. Então é isso, galera. Olha só, eu vou deixar rolando aqui. Depois eu vou fazer a continuação para mostrar daqui a uma hora quanto que foi o consumo, beleza? E aí eu dou umas dicas aí onde eu comprei o aparelho, etc e tal. Valeu, até mais. Então, tô de volta aí, terminando aqui, uma hora, deu uma hora certinho, vou tirar daqui, tá? Aí vem desconecta, olha lá como foi ligado, só se ligar na tomada e liga seu aparelho aqui. Bom, galera, então olha só, tá aí, ó. Apertar aqui, ó, deu uma hora, tá? Olha ali, tem. Isso ficou ótimo aqui, né? Olha só, bem carregadinho, bem escuro. Tem um tempo já que eu comprei, já tem uns 2 anos, eu acho, comprei esse aparelhinho aqui. Aí ali, a voltagem, tá? Vou mudar aqui para outra função. Amperagem, não tá entrando nada, né? Porque tudo que eu desliguei, ó, mais baixo que entrou foi zero. Aqui, o mais alto foi 124,4 watts. Aí tem aqui, ó, 1,38 o custo, né, que tá o watt. Aqui ficou ligado durante uma hora, né? E aqui tem os watts. Olha só que interessante. Uma hora o computador ligado sem a caixa, ele gastou, olha ali, ele mostra aqui, ó, tá vendo aqui, ó, tá escrito cost, ou seja, custo, 12 centavos. Então, uma hora ele ligado, sem estar a caixa ligada, sem estar a câmera. E olha que eu cheguei a ligar durante aí uns 15 minutos,
uma lâmpada de LED aqui para poder gravar um vídeo, tá? Que tá no canal também, vou colocar agora. E ali, ó, deu 12 centavos. Durante uma hora, o computador está consumindo 12 centavos. Então tá num preço razoável, né? Não tá consumindo tanto. Ele já vai somando ali. Interessante, né? E é isso, galera. Um ótimo aparelho para você fazer aí um custo mensal, ver quanto custa por dia. É lógico que isso aí vai variar, né? De repente você deixar ligado direto sempre que você estiver usando, para você ter uma ideia no mês, vai valer mais a pena. E à medida que passa a hora aqui, quando ele dá completa 24 horas aqui, parece que vai um númerozinho aqui em algum lugar, ou tem algum lugar aqui que mostra que foi para um dia já. Aqui, tem aqui, ó, day. Aqui tem day. Então, se completar 24 aqui, ele vem para dia 1. Muito bom, vale a pena. Valeu, galera.